Bem-vindos à residência oficial do Sr. Primeiro-Ministro, a quem agradeço desde já o convite que me dirigiu para comissariar esta iniciativa dedicada ao design, enquadrada na sua perspectiva de trazer para este espaço obras, exemplos da nossa indústria e da nossa produção nacionais. É na segunda metade do século XIX que este local se transforma. O bracarense Joaquim Machado Caires compra 2 hectares que pertenciam desde o século XVI ao Mosteiro de São Bento e manda erigir aqui a sua residência oficial, o Palacete de São Bento, em estilo neoclássico. Já em 1928, este espaço é expropriado pela ditadura militar e, ao final de 10 anos de transformações de obras de adaptação, o Palacete passa a ser residência oficial do Presidente do Conselho de Ministros, Oliveira Salazar. É ainda com Marcelo Caetano, o último Presidente do Conselho de Ministros durante o Estado Novo, que o Palacete, tal como os jardins, passam também por uma remodelação profunda. Com o 25 de Abril de 1974, o Palacete continuou a ser residência oficial, mas esta feita dos primeiros ministros em exercício, independentemente de usarem ou não o Palacete como sua habitação. O que quer dizer que o Palacete manteve o seu lugar enquanto símbolo de soberania e de representação institucional. Ao longo dos 46 anos de democracia, houve várias obras que foram realizadas aqui, sobretudo para o equipar, para o tornar mais seguro. Porém, em termos de design de interiores e em termos de estética que presidia a todo o local, mantinha-se inalterável a intervenção feita durante Marcelo Caetano. Quando aceitei o convite do Sr. Primeiro-Ministro, procurei fazer deste lugar de soberania e de representação nacional uma montra da nossa cultura e da nossa Portugalidade. Uma montra do nosso saber fazer, da nossa identidade, da nossa história, do nosso património, mas também da nossa contemporaneidade, de modo a que todos nós, portugueses, vendo imagens destas salas ou visitando este local, nos pudéssemos reconhecer enquanto povo. A intenção foi também que os mais altos dignatários nacionais ou estrangeiros que reúnem aqui, nesta sala e noutras, com o Sr. Primeiro-Ministro, pudessem ficar a conhecer melhor alguns dos traços da nossa história, da nossa cultura e também da nossa produção contemporânea. A peça que norteou todo o meu trabalho é uma alfaia agrícola, uma representação do mundo rural, uma representação do trabalho árduo e da resiliência do nosso povo. Falo de um trilho de tábua, uma alfaia utilizada para a debulha dos cereais, para separar o grão da espiga. Peça que as notícias mais antigas remontam a antes da colonização romana. Uma peça que foi usada no nosso território até à mecanização da agricultura. Inicialmente em Trás dos Montes e na Beira Interior, ela estendeu-se a todo o território continental, incluindo também as ilhas. Hoje, o trilho de tábua está instalado no topo da mesa da sala de jantar, neste lugar de governação, como uma metáfora de todo o trabalho árduo que é preciso fazer para separar o trigo do joio e para tomar as decisões de forma informada e ponderada que lidam e que determinam os desígnios das nossas futuras gerações. No contador desenhado por Filipe Alarcão e produzido pela Fundação Ricardo Espírito Santo Silva, encontramos outro exemplo do trabalho aliado ao saber fazer. Alarcão vai reinterpretar uma das peças de mobiliário mais tradicionais e muito representativas das nossas artes decorativas, o contador. E vai introduzir neste desenho, neste redesenho, a questão da reversibilidade. Uma vez que, utilizando diferentes madeiras, concretamente pau santo, bucho e chopo, vai criar duas faces em toda esta superfície. De um lado, podemos ver o entalho clássico da Fundação Ricardo Espírito Santo, este motivo floral. Do outro, podemos ver também
uma linguagem mais estilizada. Alarcão foi capaz de desenhar e de produzir este contador contemporâneo porque soube aprender e utilizar ofícios que ainda existem em Portugal, nomeadamente a marcenaria e a latoaria. Devemos, porém, estar conscientes que é necessário promover mais e mais ações de formação profissional e valorizar estes ofícios de modo a que estes segredos do saber fazer possam ser aprendidos pelas futuras gerações. Nesta sala estão também representados setores muito diferentes da nossa produção, através de peças em cortiça, em vidro, em cerâmica, em vime, em madeira. Por exemplo, o orgânico candeeiro de Miguel Arruda ou o inusitado aparador de Ana Mestre, ambos em cortiça, demonstram bem as potencialidades técnicas e formais deste material natural utilizado há muitas gerações pelas suas qualidades, pela sua impermeabilidade e pelo seu isolamento. Também nesta sala temos presente no aparador dos Mouou a forma como o saber da marcenaria e do vime podem ser constantemente reinterpretados, ou na peça de Marco Sousa Santos, feita também ela em metal. Atentemos então à peça de cerâmica de Joana Vasconcelos, uma peça desenhada a convite da fábrica Bordal Pinheiro, que durante os últimos anos tem vindo a convidar designers, artistas, arquitetos nacionais e internacionais para reinterpretarem símbolos, temas tradicionais de Bordal Pinheiro. Joana Vasconcelos, falo aqui com toda a sua imagética, brincando também com a imagética de Bordal e compondo umas ninfas do mar com três temas utilizados frequentemente por Bordal: os percebes, as santolas e, sobretudo, esta técnica tão particular de conseguir dar uma sensação de musgo. Na sala de jantar, a peça de Joana Vasconcelos alude ao mar. Tal como esta grande tapeçaria da autoria de Vanessa Barragão, Coral Vivo, foi colocado nesta sala, nesta parede, como um símbolo da vastidão dos oceanos que nós, enquanto povo, ajudámos decisivamente a criar. Essa universalidade e essa globalização que uma jovem designer retrata e compõe neste grande coral que remete também e que traz presente as preocupações ambientalistas da sua geração, da geração a que pertence. Esta peça é ainda representativa do saber fazer e da transmissão do conhecimento, uma vez que Vanessa Barragão, com a sua formação enquanto designer, vai aprender com mulheres de outras gerações, de gerações mais antigas. E é a partir dessa experiência, desse trabalho, que resultam estas obras de grande autenticidade e originalidade. Todas feitas com desperdícios das fábricas têxteis, a partir de pontos quase hoje desconhecidos, ou pelo menos pouco utilizados, como o ponto de Esmirna, como a feltragem de lã, ou como o crochê. Vamos passar então para a próxima sala, a sala da lareira. Estamos agora numa sala de grande importância para todos nós, uma vez que é a sala onde o Sr. Primeiro-Ministro reúne com os seus homólogos e os mais altos dignatários internacionais. Encontram-se aqui várias gerações de designers, mais uma vez reunidos pela qualidade do seu trabalho e pela particularidade que têm e que representam ao trabalhar em diferentes setores tradicionais de produção, como a cerâmica, o vidro, o mármore, o granito, o têxtil, a madeira. Entre as peças de artes populares que passaram agora a integrar a residência oficial do Primeiro-Ministro, gostaria de destacar a Princesa a Cavalo, de Rosa Ramalho.
Esta peça em cerâmica está aqui também porque representa bem toda a mais-valia criativa que pode resultar do encontro entre culturas, entre a cultura erudita e a cultura popular. Foi o interesse de António Quadros, mas também dos professores e dos alunos da Escola de Belas Artes do Porto durante os anos 50 e 60, sobre a obra de Rosa Ramalho, que levaram esta mulher do povo a fazer alterações na sua forma tradicional de se expressar. Estas peças, estas princesas ou reis ou príncipes e cavaleiros eram tradicionais no figurado de Barcelos, mas eram normalmente feitas com uma dimensão muito mais pequena, porque elas serviam para criar presépios. Elas serviam também, muitas vezes associadas a um assobio, como brinquedos para crianças. É o encontro de Rosa Ramalho com esse olhar novo sobre o seu trabalho que a faz começar a fazer estas figuras, agigantando-lhe a escala. Princesa a Cavalo, designação dada por Alexandre Alves Costa em 2007, está aqui também como um símbolo de uma herança ancestral, onde os mitos e as lendas, o fantástico, o religioso, o pagão, o cotidiano, se misturam, configurando um dos traços da nossa cultura portuguesa. Temos aqui também o facsímile de um manuscrito medieval, mas sobre ele não irei falar neste momento, porque voltaremos aqui mais tarde. Em diálogo, duas cadeiras de Maria Keil e outras duas cadeiras de Marco Sousa Santos. Começando por Maria Keil, estas duas peças são parte integrante do mobiliário que Maria Keil desenhou em 1948 para a Pousada de São Lourenço. E as duas expressam bem a importância que Maria Keil deu à expressão popular, porque elas trazem à nossa memória, nomeadamente nos elementos decorativos que marcam o seu assento, a base do seu assento, elas trazem-nos à memória o trabalho dos pastores, que esculpem com o seu canivete os chaveiros dos animais, os cajados e outros utensílios de trabalho. As duas cadeiras de Marco Sousa Santos voltam a fazer esta ligação entre o saber fazer tradicional e o redesenho contemporâneo. Marco Sousa Santos, nestas cadeiras Shell, utiliza, por um lado, a mais-valia da tecnologia, nomeadamente do corte digital, visto que o contraplacado de bétula é cortado primeiro digitalmente e depois vai ser acoplado pelo saber fazer dos marceneiros que têm esta sabedoria própria de entender os materiais. Desenho dos arquitetos Elsa Hipólito e Fernando Hipólito para a fábrica Ferreira de Sá, este tapete remete para o trabalho em azulejo que Maria Keil desenha para a Infante Santo, intitulado O Mar, em 1958. E é por isso que este tapete remete-nos também não só para o saber fazer têxtil, mas para o papel pioneiro que esta mulher, Maria Keil, teve para a modernização da azulejaria em Portugal. Destaco ainda esta peça decorativa de Ascenso Belmonte. Um homem oriundo do campo que nunca perdeu a paixão pela lavoura, mas pelo facto de pertencer a uma família numerosa e não ser filho primogénito, foi forçado a ir à procura de outros ofícios, entrando em Belas Artes e acabando por trabalhar na indústria vidreira da Marinha Grande, onde revoluciona, como é bem visível nesta peça, modelos, formatos, em peças, em objetos, que são manifestações concretas da sua sensibilidade para trabalhar a cor. Continuando nesta sala, mas agora no local onde o Primeiro-Ministro costuma reunir com os parceiros sociais e os representantes dos partidos políticos, paremos neste contador que reinterpreta a tradição indo-portuguesa e também a técnica tradicional da marestaria. Destaco o motivo em escamas de lousa, que é típica do material de revestimento
das coberturas e das fachadas das casas da Serra da Lousã. Também é possível olhar para este motivo e lembrar-nos, por exemplo, do formato, do símbolo e do escudo nacional. Pedro Sousa, autor desta peça, dá-nos aqui um exemplo de como a tradição e as artes decorativas podem ser um mote para a criatividade contemporânea. Destaco ainda a tapeçaria de Porto Alegre, produzida a partir de desenho de Almada Negreiros. Desenho que Almada Negreiros fez em 1946-1948 para a Gar Marítima da Rocha de Conde de Óbidos, e onde Almada trabalhou temas alusivos à vida do povo português, como a vida das comunidades pescatórias e ribeirinhas, como a imigração, como a diáspora. Nesta tapeçaria é bem evidente essas marcas, no barco, nesta janela semi-aberta e também no encontro de gerações que estão em relação com o mar. Sempre o mar e sempre a saída. E sempre este tema que é transversal à nossa história, a imigração e a diáspora. Tema esse que mais recentemente se tornou novamente muito próximo, fruto das crises económicas e financeiras recentes, como a de 2008, que voltou a obrigar novas gerações a partirem, irem à procura de melhores condições de vida mais condignas e, ao mesmo tempo, a levar para fora do país muitos dos nossos saberes, deixando para trás muitas referências que depois se valorizam pela saudade. Até ao momento, foram remodeladas as salas principais do piso nobre. São essas que são visitáveis e que nós estamos a percorrer. Mas estamos a trabalhar para, muito em breve, ou tão breve quanto possível, possamos remodelar também 3 salas, locais de trabalho do Primeiro-Ministro, no piso 1 desta residência. De qualquer maneira, esse piso já recebeu algumas peças nesta intervenção do design em São Bento. Vamos subir e vamos ver uma delas. A agulha de marcar portuguesa, também conhecida como a agulha azimutal, foi escolhida para estar na sala de reuniões deste espaço de governação. Escolhida por ser um objeto científico inventado no século XVI para que os marinheiros nunca perdessem o norte, mesmo que estivessem em alto mar. É uma peça também muito representativa do conhecimento, do saber, do engenho que nós, portugueses, conseguimos inventar e que dominamos, porque exportámos até ao século XVIII para muitas das marinhas europeias, visto este objeto se tratar de uma peça de grande segurança. Segurança na informação que passava, mas também ser um objeto representativo pela sua facilidade de uso e pela sua portabilidade. De regresso ao piso nobre e ao wall, destaco a cadeira Portuguese Roots, de Alexandre Caldas, uma cadeira em madeira que reinterpreta o modelo Gonçalo, cadeira em metal desenhada durante a década de 1940 e que muitos de nós já utilizamos nas nossas esplanadas da cidade. Esta cadeira é representativa do projeto Around the Tree, na medida em que é um projeto que procura combinar o design inovador às técnicas tradicionais de fabrico, propondo objetos duráveis e feitos em materiais naturais, à volta da árvore, utilizando privilegiadamente a madeira ou a cortiça. Nesta seleção procurei também representar alguns dos pioneiros do design em Portugal, homens e mulheres que muito contribuíram para a afirmação desta disciplina e também para a modernização de setores-chave da nossa economia, como a indústria vidreira, a cerâmica ou o mobiliário. António Garcia com as cadeiras Gazela, esta cómoda do José Espinho, ou esta escultura ou peça decorativa de Luís Ferreira da Silva, são alguns destes exemplos. No hall de entrada temos a forte presença de Rafael Bordal Pinheiro,
Os jarrões girassol, desenhados por si em 1900, representam bem a qualidade e a excelência das artes decorativas e dos objetos utilitários que ele produziu na fábrica das Caldas da Rainha, local onde ele introduziu novos processos de fabrico, novas técnicas de cerâmica e remodelou ou reinventou os motivos decorativos, introduzindo o seu gosto pelo naturalismo, mas fazendo-o com uma enorme criatividade e imaginação. Podemos ainda ver uma obra de Vils, realizada por convite da fábrica Bordal Pinheiro, num prato com as dimensões e os vidrados tradicionais do Bordal Pinheiro. Vils vai esculpir um rosto feminino, mas é um rosto anónimo, a jato de areia, fazendo aqui uma homenagem a todos os trabalhadores que já trabalharam ou que ainda trabalham hoje na fábrica. Coloquei o prato neste local como representação do rosto anónimo do povo, por ficar em diálogo com o retrato dos ex-primeiros ministros, homens e mulher, que saíram desse anonimato para representar e defender os interesses dos demais. No convite do primeiro-ministro, uma obrigatoriedade se impunha. As peças podiam ser desenhadas por autores nacionais e internacionais, mas tinham que ser produzidas em Portugal. Os candeeiros desenhados por Roslav Grove para a Vista Alegre são disso um exemplo. Resultaram de um longo e vasto trabalho de investigação e de experiência até conseguir produzir em porcelana estes candeeiros de formas orgânicas. Nesta sala, gostava de referir estes exemplos de mobiliário metálico. Encontramos o sofá em aço tubular cromado, originalmente desenhado em 1940 e produzido pela fábrica Adico, fábrica criada em 1920. É um belo exemplo da capacidade que tivemos de reinterpretar modelos internacionais, nomeadamente o design moderno, e adaptá-lo à nossa capacidade técnica e tecnológica. Durante os anos 40, 50 e 60, muito deste mobiliário em aço tubular equipava hospitais, sanatórios, escolas. Nesta sala, sala dos embaixadores, é ainda possível encontrar exemplos da renovação de modelos e técnicas. Eneida Tavares, na sua coleção Caruma, associa a cestaria e a cerâmica, fazendo essa cestaria em caruma de pinheiro, material maioritariamente existente na zona de Leiria. Tomemos ainda como exemplo este tapete em burel, material 100% natural, muito resistente e versátil, tradicionalmente usado por pastores. Hoje, fruto da inventividade dos designers, tem vindo a dar lugar a novas soluções, com uma gama muito diversificada de cores, texturas e padrões. Outro pioneiro do design aqui presente é Daciano da Costa, representado através de uma tapeçaria produzida a partir de estudos de cor da sua autoria para o Penta Hotel em 1971. Este trabalho é bem representativo da forma como Daciano entendia o design de interiores, de uma forma unitária, integral, coesa, pensando em todos os detalhes. Nesta mostra, procurei assim integrar vários ofícios populares, apresentando-os como exemplos da beleza, da funcionalidade, da racionalidade, da economia de meios, expressando um conceito mais abrangente de design, entendendo o design, sobretudo, como a capacidade inata do homem, uma capacidade de ligar a ideia à mão, ao gesto, ao pensamento e à sua tradução concreta. Procurei, assim, também mostrar como os saberes tradicionais podem ser, ou devem ser, fonte de inspiração, educação e desenvolvimento. Procurei também representar os vários setores de produção. No total, 85 peças de mais de 40 autores encontram o seu lugar na residência oficial do primeiro-ministro,
dialogando com peças pré-existentes que aqui permaneceram pelo seu valor próprio e gerando diálogos entre diferentes gerações e épocas históricas do nosso país, do século XII ao século XXI. E como o nosso povo sempre se conseguiu transcender e redescobrir quando confrontado com o fim dos tempos, chama a atenção para o Apocalipse de Lurvão, um facsímile de um manuscrito medieval datado do século XII, mais concretamente de 1189, o que nos remete para um momento de constituição e reconhecimento da nossa nacionalidade e também para a consolidação do território. Este documento, de grande refinamento gráfico e iconográfico, pela sua paginação, pela sua encadernação, pela forma como cada página destes fólios são compostas graficamente entre o texto e a imagem, foi, em 2015, reconhecido pela Unesco como Memória do Mundo. Termino agradecendo a todos os municípios, instituições culturais, museus, empresas, marcas, designers, colecionadores que colaboraram com o MUD, Museu do Design e da Moda, cedendo graciosamente as suas peças. Juntos, conseguimos reunir e trazer para São Bento uma seleção representativa das nossas artes populares, das artes decorativas, do mobiliário moderno e contemporâneo. Esta seleção pretendeu evidenciar o papel estratégico do design como fator de inovação e de competitividade, como elemento fundamental que consubstancia a marca, a imagem e o desenvolvimento de Portugal.